Bom dia! Bom dia! Olha, a noite foi assim, muito, muito, muito tranquila. Mais Deu um uma noite. friozinho, um medinho, porque nós ficamos sozinhas, nenhuma autocaravana, uma meia dúzia de carro ali perto da empresa, mas bem sozinhos mesmo. Mas no final das contas foi uma delícia, foi uma De noite manhã já tão tem um movimento do tranquila. pessoal chegando para estacionar para Mas trabalhar. também não incomoda, né? É, É não. mal ouvido, dormi bem pra caramba. Aqui, fim de semana pode ser que tenha uns rachas aí, porque tem as marcas de pneu. É de quem gosta de fazer cavalinho de pau, sempre tem os mané que gosta de ficar zoando no estacionamento Hoje é dos outros. sexta-feira, então vamos ver como é que vai ser. Pode Nós vamos ser. ficar mais uma noite, né? É. E agora nós vamos andando até sabe onde? Uma praia fluvial aqui. É, vamos caminhar É. por aí, fazer uma trilha. Aí, ó, tem uma novidade, quer ver? Tênis novos. É, o meu tênis arrebentou com menos de 3 meses. Aquele que eu investi 13 euros, foi É, uma mata, gasta fortuna. no sapato. Meu, eu paguei 5. E o do Mauro também arrebentou, só que assim, dá medo a questão de E nós pernoitamos aqui. amaciar, né, o tênis. É isso aí. Vamos caminhar de É. tênis novo. Olha, você vai chegar aqui e vai se encantar com a quantidade de lugares que vende esse tipo de bolacha. Parece uma daquelas hóstias, mas a gente tá achando que é um biscoito de. Qual é o nome? Esqueci. Wafer. De wafer normal, A mas hóstia é vamos. wafer, sem É, recheio, a né? A hóstia hóstia é sem recheio, mas a gente, farinha, mas água e aqui açúcar. eles põem muito recheio. E é tão turístico que vocês devem ter visto em vários vídeos, eles vendem na rua, é bem turístico mesmo. Lá em Carmel Aí, Vivari é da região, nossa, né? é, pois é, vamos experimentar. Olha aí, é gostoso, mas é mesmo um biscoito de wafer. Tô dizendo isso porque quando eu vi, eu me encantei, queria comprar um de cada, mas custa algo em torno de 70 coroas. É quase 3 euros, 2 euros e pouco. Quase 3. É uma embalagem. E no final das contas é realmente um biscoito de waffle. Que É bom. eu nem gosto tanto de waffle, mas É bom, é bom não é ruim, não. para experimentar. Não, é bom. Com certeza é tradição deles aqui. Olha, o projeto Praia Fluvial não rolou, porque tá chovendo bastante. E hoje com certeza a gente dorme sozinho, porque não chegou ninguém até agora, são umas 4 horas da tarde. Dificilmente chega alguém ainda. Olha, Pilsen é uma delícia, É. mas eu tô achando a República Tcheca muito caro, porque tudo é 200 coroas, 400 coroas, eu só tenho uma coroa, o que que eu faço? Vai, seu Não posso besta. comprar nada, senão eu fico sem coroa nenhuma. Piada besta. Ó, esse prédio é lindo, né? Pena que não tá pronto ainda, ele ainda tá verde, falta um pouco para ficar maduro, aí vai ficar lindão, né? Desse museu é a coisa mais linda. Aqui para entrar paga. Para que que eu vou pagar se eu já tenho um museu em casa? Oh, chupa! Peguei, Museu da peguei, Modernidade, peguei, peguei. Ah, Museu da tá. Ah, Juventude, vai, vai. do Vigor, da Peguei. Esperança, da Força, da Se Vitalidade. ferrou. Bom dia. Bom dia. Passamos mais uma noite aqui em Pilsen. Ontem foi a noite foi irada.
Olha, no primeiro dia nós falamos que não tinha barulho de nada, só que ontem eu olho pela janela, tem 7 carros com o pessoal bebendo, conversando, não sei o quê, e fazendo aquelas, rodopiando com o carro. Nossa, foi até umas 2 da manhã com barulhão intenso. Acho que eles trabalham para Michelin, então tem que gastar pneu. Mas é o seguinte, a hora que eles me viram, eu deixei eles me verem dentro do carro, não deu 15 minutinhos e eles foram embora, então eles não queriam incomodar. Mas eles fazem isso sempre, a gente que estava no lugar errado ali. Mas depois que eles foram embora, a gente dormiu super bem, né? Ficaram alguns pontos aqui para visitar em Pilsen que a gente ainda não foi. Então a gente vai visitar esses lugares e depois provavelmente vamos seguir viagem. É sim. Mas vamos... Hoje é sábado e a gente não vai querer participar da festa de novo. À noite provavelmente deve ter outros rachas ali. Então a gente vai visitar os pontos que a gente deixou e mostrar aí pra gente mesmo. Dá um certo medinho, claro, né, de bater no nosso carro, mas correu tudo bem, graças a Deus. Não de insegurança, mas é de mais mesmo acidente, vandalismo, né? O pessoal fica tomando todas, pode acontecer. Olha, aqui é o Museu da Cerveja de Pilsen. Museu e bar, é claro, né? Tem que ter cerveja. Aqui tem uma visitação, custa 150 coroas por pessoa para entrar euros. Nas caves, né, embaixo. É legal, vale a pena. Para quem curte, é bacana. Cerveja, afinal de contas, toda a cervejinha que você toma que está escrito Pilsen, né? Ela foi... originada daqui. Exatamente. A criação desse estilo de cerveja é aqui dessa cidade, Pilsen. Né? Então, é o lugar da cerveja, Pilsen, pelo menos, né? Tem outra cerveja. E outra, a gente talvez não vá porque só tem tour às 3 e às 4 da tarde. E a gente está pensando em ir para uma área de serviço que a gente já está precisando. Ah, que pena, mas fica para uma próxima, a gente volta. Pilsen é a quarta cidade mais importante e maior daqui da República Tcheca e tem 163 mil habitantes. É uma cidade importante aqui para o país. Privilégio estar aqui, viu? É verdade. E agora nós estamos entrando na Brewery Pilsen, a cervejaria Pilsen daqui da cidade. É uma fábrica enorme, né? Gigante, tem visitação e tudo. É aqui que nasce os bebê cerveja. A gente vai no ninho, catar elas no ninho. Bom, aqui é a entrada do museu. Show de bola. Infelizmente, 380 coroas com degustação, mas também não tem inglês, só tem tcheco, só tem tcheco alemão. E alemão. Isso. O inglês está lotado. É isso aí. Ter oportunidade de conhecer como se faz um barril de cerveja, que eu fiquei impressionada, é incrível, olha só.
ali a fábrica é imensa. É muito legal, né? É o estilo de cerveja que inspirou o mundo. A Pilsen. De 1688. Caraca! Aqui dentro a loja da Pilsen. Ah, que fofo! Que souvenir, né? Virou uma marca, né, Clara? É uma grife. Nossa, que show de bola! Agora sim encontrei a hóstia que eu queria. Essa hóstia é similar daquelas que vendem na Espanha. Só que aqui tem avelã. É, eu não queria recheada, era assim que eu queria. Olha como é que vem. Paguei R$ 49,90 coroas lá no Lidl. O que significa R$ 2,10. E é assim, ó. Olha. Duas noites aqui. A primeira noite foi espetacular. A segunda noite teve aí a brincadeira da garotada, né? Mas mesmo assim também com segurança. Não tivemos nenhum problema. Eu amei conhecer Pilsen. Gostoso, eu falei, eu não posso ir embora da República Tcheca sem conhecer Pilsen. Nós demos até uma volta, aumentamos 80 quilômetros um a nossa rota, mas para vir até aqui, e olha, valeu. Putz, que delícia. Só pelo museu hoje também, fantástico. Fantástico, né? Lindo, né? Saber a fábrica lá, onde tudo nasceu. Muito legal, a forma como eles produzem os barris. Afinal de contas, a Pilsen corre nas veias da Marta. A Pilsen, o vinho, tudo. Tá louco. Qualquer coisa. Adoro. Então tá, a gente vai seguir viagem agora. Tem uma área de serviço aqui, a gente é pouco pertinho, 5 quilômetros. Quase 5 quilômetros. A gente vai lá conhecer, ver, fazer serviço também. Faz tempo que a gente não para numa área de verdade. Serviço pra limpar sanita, todas essas coisas aí precisa. Por mais que a gente economize, chega uma hora que precisa. Então, muito.